Olá, antigos mobilistas, mais uma vez Marés Júnior apresentando um vídeo aqui no canal Classic Car Brasil para vocês. E é o seguinte, pessoal, bora pra gente para mais uma promoção e essa é imperdível, vocês me chamem para não perder a oportunidade. Lembra do Voyaginho? Eu falei que muita gente, meu, quase ninguém me chamou desse Voyage, não sei porquê, o carro é zerado e eu vou fazer uma promoção para ir embora hoje esse carro. Então, aproveite, se você quer o Voyage, pode me chamar, tá bom? Clica o dedão no like aí, comenta dizendo que você está achando nossos vídeos e principalmente se inscreva, ative o sininho aqui, ó, pim pim, para receber as notificações do nosso canal Classic Car Brasil, você não perder essas oportunidades, hein? Bora! Bora promoção Voyage! Aí a Voyageira, galera! Aí a Voyageira! E minhas folhinhas queridas que eu amo tanto. Hoje tá ventando bastante e tamo aí com elas. Galera, seguinte, Voyaginho 1988, eu vou fazer esse vídeo, vai ser rápido, tá? Vocês já conhecem ele, eu vou deixar na descrição do vídeo ou fixado no comentário aqui do... No primeiro comentário, o primeiro vídeo desse carro aqui, tá? O primeiro vídeo desse carro aqui, ele foi anunciado por 29 mil reais. Galera, esse carro foi todo restaurado, ele é zero, ele tá com quatro rodas aro 15 com pneu zero, orbitais, fechado aqui. O carrinho não tem detalhe de pintura, mecânica tá zero, ele tá com injeção eletrônica, motorzinho 1.6. Olha o interiorzinho do carro, todo bacaninha, pessoal, zeradinho, tá? Tem nada pra fazer, falta a gradinha ali que eu não coloquei ainda, mas eu tenho ela, tá, pessoal? Eu já falei pra vocês. O carrinho é zerado, volantinho 4 bolas zero, vidros elétricos. Vou mostrar o motorzinho para vocês. Motorzinho 1.6, injetado, tá com uma FTzinha, bateria Eletran nova, capuzinho zeradinho, ó, tá com seladinho tudo, plaquetinha, tudo zeradinho. Tem farol Arteb, o carrinho é zero, galera. Plaquinha Mercosul, motor cadastrado e o motor é novo, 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 novo. Motorzinho a toda prova, tá bom? Frente seladinha, o carrinho é top. Então é o seguinte, vocês viram que eu anunciei ele por 29 mil reais esse carro. Esse carro é muito novinho, galera. Não sei como é que não vendeu ainda, tá? E o que que acontece? Eu vou fazer uma promoção aqui de baixar o valor. E eu vou baixar o valor e vou parcelar, é isso mesmo. Você quer comprar um carro parcelado e barato, a hora é agora, tá bom? De 29 por 27. Como é que você vai pagar o 27? Como? Chuta, como é que você vai pagar o 27? Chuta, como é que você vai pagar o 27? Parcelado, isso mesmo, mas parcelado. 3 continho por mês. 3 continho por mês. Você consegue pagar 3 continho por mês ou não? É isso mesmo, pessoal. Você terá esse carro por apenas 3 mil reais por mês. Vou parcelar para você em 9 parcelas de 3 mil reais. Uma mais 8. Quer saber como que eu vou fazer isso? Óbvio que eu não vou entregar o carro para você sem garantia alguma. Me liga, me manda um WhatsApp, fala eu quero ficar com Voyage nos 3 mil por mês. Vou te passar como que tem que ser, eu tenho que ter garantia para mim vender parcelado. Vou te passar como que funciona aqui, como que a gente faz. E se você topar, o carro é seu, tá bom? Então, galera, ó, deixa o dedão no like aí porque merece. 27 mil reais, é um jogo de roda desse aí, já uns 5 pau com pneu zero, tá? A injeção mais uns 3, 4 pau. Então é o seguinte, se você tem interesse no Voyaginho, 3 mil por mês, 9 parcelinhas de 3 mil, me chama que vai dar brinque, tá bom? É rapidinho assim mesmo o vídeo e eu vou fazer outra promoção pra vocês da DT. Então quem quiser a DT, no próximo vídeo vai ser a promoção dela, já fica ligeiro ou já me chama pra já reservar, vou falar pra você como é que vai ser no vídeo, reservar antes de eu poder... Antes de eu soltar o vídeo para vocês, tá bom? Então é isso. Grande abraço a todos. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Fui!